Criação e coordenação de projetos artísticos por 2 anos em uma empresa também educacional. Eu fui contratado para criar projetos artísticos, mas que contemplasse também o pedagógico. Entre outras funções, eu desenvolvia a abertura de eventos que envolvem as linguagens da dança, do teatro e do audiovisual. Como eu também tenho uma pequena base de histórico de dança popular e clássica, mais uma vez eu desempenhei mais do que as minhas funções. Além do prazer que eu sentia em entrar mais em todas essas áreas, eles me traziam inúmeros conhecimentos e aprendizados. Eu criava peças teatrais utilizando crianças e adolescentes. Eu coordenava em si a organização do evento, correndo atrás de pautas nos teatros, fazendo as cotações para contratações de serviços. Apesar do brilho maior no evento ser a parte artística, a que mais eu me identificava.